à noite quando se deita, aquela com que se benze, à noite quando se deita, canta boa vez primeira, sem saber o que dizer. Cantando a vez primeira, sem saber o que dizer. E a quem veio a Sramegueira, eu só tenho a agradecer. E a quem veio a Sramegueira, eu só tenho a agradecer. Eu tinha quatro amores, dois de manhã, dois de tarde. Na ribeira do Alpenão, ai, eu navego na veiga. Na ribeira do Alpenão, vejam como é engraçado o mau rio Tendilhão. Vejam como é engraçado o mau rio Tendilhão.
8 minutos para 10 minutos, já sabe, na mão mas aqui coisa nenhuma, né? Então vá, fala aí. É que leva pá. Leva pá. O que é uma pá? O que é uma pá? Mostra lá. Mostra lá o que é uma pá. Olha, e o pé de bola aí? Então, bora lá. Mais um. Na vez, eu quero a pedra. Ei, caralho, eu quero a pedra, pedra. É o homem. Bacassim, lembra que essa cabeça aqui? É outra próxima. O americano, como é que deixa? I love you! Oh, fala aí, é o que vai fazer agora? Botas. E a máquina aqui a firmar, e aí vai ali tirar aquela coisa ali para fora, e a máquina fica sempre a firmar entre os dois ali a trabalhar. Tem luvas? Ah, mas os pôs a chegar, não? Mas tem luvas? Não, ela vai fazer-se um puico. Dá a prender para ver se vai lá bem puico. Este era de norte, não conta muito para cortar. Tem luvas para mim? Tem luvas? Olha para aqui, cara. Isto não precisa de luvas. Este tem um amor, isto não é um amor de senhora. Ah? Um olho e abre o olho. Fecha um olho e abre o outro. Agora quer trabalhar? Espera. Isto podia fora de trabalho, está pesado. Está a transpirar. Eu estava a montar a fisica. Olha cá o olho dele, olha cá. E vou mostrar um coelho aí de uma vez. Olha cá o olho. Vais ter que dar na coisa para trás. Porra, eu era o menor e queria dar a cagada. Era o guarda. Não sei como é que foste para o pui. A pergunta é uma meiga. Mas quando eu saí para o público, se já está a cagar de norte, está fora. O homem é São Frodo do Norte e você. Ei, por aí. Está complicado isto. Ah? Está a ver, olha. Epa, está a ver. Olha o chinelo. Está a lavar. Não, sei. O chinelo está aqui a brincar com o criança pequeno. Mas está bom, a gente vai hoje andar aí a fazer vinho e fazer essas coisas. Se não fosse, não tinha um pingadinho para boer quando esquece aí de verão. É para cantar a caldeada que vou. Já viste? Olha, já viste os pôs. É para acabar de estar de bomba. Por isso é que ele espera muito bem. Agora já estou a ver o que é. Está a chover. Eles não andam aqui a brincar com presas pequenas. Ele diz, faço vinho, faço tanta barrica de vinho, que faço aí tantos potes de vinho. Com a mangueira, manda-me escoar a mangueira e fecha. Fecha a água que tu vai vir. Por aí a que vai para o pui. Vai eu, ainda vai uma barra aí. Ei, tal. O senhor trata-me bem, está bem? É, pai, eu vou ter. É que tem idade sem seu irmão mais novo. Tá bom, peraí. Tá bom, eu estou de uma direita toda, já chegaram com o modo, não é nada. E tem uma vinha aí, e ainda tem que comprar o boi. É verdade. Olha, para vocês força. Dizerem que não trabalho. Deixa ver se tem força. Queres pagar aí? Ei, tu andas com a espreda da barra para cá, está a cabeça aqui demais. Agora estás a fazer tu agora mandar uma rapariga e ela está a querer me matar. E o periquete disse para cá aí. Quanto agora tive eu para matar a rapariga aí? Isto é feito para ferver. Vai fazer champanhe.